Jota Caquinhos. Cu. Agradecimento especialíssimo ao Éder. Éder. Que está ajudando financeiramente com meu canal no Apoia-se. E como recompensa ele recebeu uma foto minha inteiramente nu. Se você também acha que essa jossa de canal merece a sua ajuda, o link para o meu Apoia-se está na descrição do vídeo. Valeu! Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Nesse cantão deserto, espera alguém me meter, querer me prejudicar, querer me matar, sem saber onde é que eu estou. Será que eu estou na Lagoinha? Será que eu estou em algum canto deserto por aí, pelo Matagal? Fala, meu Deus. Quem foi que... Fala o que aconteceu. Eu estou sem saber onde é que eu estou. Parabéns. Você é burro, cara. Que loucura. Esse é o menino que dá o cu, ó. Bicho pirulê.
Pra quê? Existe, porra! Existe, meu Deus! Existe, meu Deus! O capeta existe! O Satanás existe! Ai, socorro! Sai, ai! Se fodeu! Sai, Lazareto! Sai!